chegando para mais um vídeo aqui no canal. Aí pessoal, não tem aumento não, natural, olha o sebo que saiu a primeira, pessoal, ó. É grande, pessoal, olha só como é que arrepia, bicho, mano. Tilápia criada, pessoal, quero convidar vocês já para ficar com nós aí, dar aquele apoio no canal, começando mais uma pescaria aqui. Você que é inscrito aí, ó, se inscreve no canal aqui, pessoal, ó, a boquinha dela, ó, como é que tá rasgando, ó, por isso que tilápia escapole fácil, até, ó, você apega por cima ali, ó, você apega por cima, você tem que ter um controle para tirar, senão ela rasga a boca e vai embora, ó. Ali, ó, vendo, ó, pega meu dedo aqui, ó, ó. Então, pessoal, convidar você para ficar comigo aí, você que não é inscrito, se inscreve nesse canal, já fiz a maratona hoje, que foi, rodei lá no Morro de Itaioca, pessoal, entrei ali pelo Ururaí, rodei, saí lá no Ibitioca, entrei por dentro, cortei ali o Morro da Itaioca, rodei, explorando, muita água, porque tá tudo enchente lá, encheu, aí tem muita água. Aí não achamos peixe não, pessoal, achamos muita água. Aí rodei, saí pela BS, pela 101, entrei aqui, Ururaí, rodei por trás, saí lá em Bitioca. Inclusive eu até pensei que o caminho lá tinha acabado, mas ainda tem lá o caminho. Aí saí aqui em Ururaí, entrei e vim pescar onde eu estava acostumado a pescar tilapinha. Essa é a primeira, tá bom? Continua com nós aí. Começou aqui a minha pescaria. Já soltei uma zinha ali que foi pequena, que ela não valeu. Não quis fazer abertura com aquele ali com ela. Mas com essa aqui, ó, pessoal, né? Isso aqui vale a pena. Então, continua com nós aí. Sai daí não, que vai vir mais aí. Aí, pessoal, uma joaninha, pessoal, só que, ó, como é que tá embaixo da barriga ali, pessoal, ó, tá ovada, tá querendo desovar, ó, tá soltando, essa solinha já tá até indo embora já, aqui, ó, é grande, ó, mas tá com um vermelhidão embaixo da barriga aqui, ó, ó, tá soltando lá, pessoal, ó, ó, ó. Eu não sei o que é aquilo ali, não sei se é algum problema, não sei se está dissolvando. Então vai embora, vai crer, vai fazer render lá. Mais uma aqui, pessoal. Saiu agora, pessoal, no murinete, ó. Aí, ó, remeceu o murinete lá do outro lado, lá, pessoal, ó. Busca lá do outro lado, aí, ó, a cepa aí, ó. Mais uma aí, pessoal. Agora foi no murinete. Eita glória, só. Aí, tá outro bicho, pessoal, ó. Tá roliça. Tirar aqui. Pra soltura, ó. Aqui, ó. Ali, ó, pessoal, ó. Ó. Vai embora. E aí, pessoal. Mais uma aí.
pessoal. Só apanha. Ela apanha e fica brincando, pessoal. Leva para um lado, leva para o outro. É maior paciência, pessoal. Aqui, ó. Ó. Ela apanha e fica brincando, hein? Aí, a sepa, ó. Como é que arrepia, ó. Mais uma aí, pessoal. Mais uma. Aí, pessoal. Aí, pessoal, bonita. Ó. Tá aqui, arrepia, ó. Vamos jogar aqui no fio aqui. Vamos guardar, porque vai vir mais. E aí, pessoal, pescaria hoje, pessoal, foi meia fraca, ó, pegando essa tilapinha aqui, ó, pessoal, ó, aí, aí, ó, só pegamos essazinha aqui grande, malzinho, ó, opa, despertou, aí, o resto foi médiazinha, aí dá pra comer. Hoje foi mais uma exploraçãozinha aí de lugar, eu fui, rodei lá por... lá pela Serra de Itaioca, entrei pelo Ururaí ali, saí lá na Ibitioca, rodei, entrei e vim aqui só para poder salvar o combustível para não chegar em casa por. Foi mais a exploração. Aqui, ó, estou encerrando esse vídeo aí. Quero agradecer você que ficou comigo aí. Tá bom? Você que é apoiador do canal, continua se inscrevendo. Você que não é, se inscreve no canal, deixa o seu like, ativa o sininho. Ó. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tá bom? Obrigado por você ter nos acompanhado. Que Deus abençoe você, seu lar e sua família. Desejo tudo de bom para você e sua família. Fica com Deus. Até o próximo vídeo.